Universal da Penha, Avenida Frade Pina, 238, Penha. Seu filho já não fala? Seu marido fora de casa? Os problemas do seu casamento? Doenças que parecem não ter cura? Não consegue fechar um contrato? Causa presa na justiça? Bruno César. Há mais de 2000 anos que presenciou os castigos, a dor que Jesus passou, os flagelos que ele recebeu, a dor que ele sentiu. Às vezes, sim, Pikachu, que parecia que ele não mais iria ser. Os cravos que perfuraram seu corpo. Mas naquela sexta-feira, quando muitos acreditavam ter chegado ao fim, ele bradou em alta voz, dizendo: